monstro que sempre fui! Não vai revidar! Um aliado foi eliminado. Obedeça a mim! Seus gritos me trazem as memórias de volta!
quase senti isso. As ruas de sal como a palma da minha pata. Right.
se esqueceu do monstro! A barricada vai cair! A cidade é onde eu caço! Se derramou, me trouxe aqui. Sua equipe destruiu o outro. Vocês criaram o dragão! Enfurecido.
Quase senti isso. Você! Thank you.
mostro che sempre... Foi minha primeira vítima! Ah! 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 Ah!
você sangrando e não fará nada. Thank you.
estou no controle. A cidade é onde eu caço. Sua torre foi destruída. Destruída. Está logo atrás de você! Esconder.
matança acaba quando Saul estiver livre.